Isso aí, galera, temos aqui, ó, no sítio Fundo do Campo. Sexta-feira santa, lua cheia. Olha lá. Aproveitar para fazer uma fogueirinha aqui para esquentar um pouquinho. Esquentar um pouquinho a noite. Olha lá, ó. Oi, Ivo, vem ver a fogueira. Eita! Ai, que show! Fogo na fogueira! Aí! O que foi, guri? O que foi, Bill? Olha lá! Manda lá pro Arthur essa fogueira. Joel, não vai botar a mão aí que isso aí queima aí, cara. Sai daí, Dudu. Ele. Sai daí, Porra! viu? Ó lá na pinha, ó. Vai derrubar a pinha lá, ó. Sai da fumaça aí, Joel, que tem essas coisas. que isso É brasa, é brasa. Gabi. Pega fogo no teu cabelo. Isso queima, João. É, Aí tu vai ficar uma nega. Ai, mas e esse negocinho aí? isso aí queima. É fogo. Ó, clareou. Clareou o fundo do campo. O sítio Dois Irmãos ficou claro agora. Agora os mosquitos estão. Aí, galera. O povo aqui tudo reunido aqui. Aproveitando a fogueirinha no fundo do campo. Para dar uma esquentada no clima aqui. Esse lugar aí foi isso que como que é, inaugurou. É isso aí, ó. Ó, esse fio aí que tá aí. Queimou mesmo lá a fogueirinha. Esquentou de novo agora. Saiam daí, vem aqui. Vem pra cá. Isso aí, ó. Ó, até o Tonel lá se falando lá atrás. Lá. Tom. Isso aí.